As we open this conference, I would like to call forth first and to give us a welcoming message and to start the event, the Minister of Health, Mr. Dandy Olivet. Siamo contento che después di 2 anni di pandemia, por fin nos pora organizzare e conferenza aqui junto contra malestar crônico. Esta outra programada para 2 anos passar, pero esta conhecida com a pandemia de nos setback em todo sentido e nos por seguir com a conferência importante aqui junto contra malestar crônico. Essa aqui está em relação com o Plano Nacional de Prevenção que nos apresentar na ano 2020, Plano Nacional de Prevenção que agora trará durante 3 anos, de 2017, ou nos adrenta governo, por minha assinatura de Gabinete Wave Cruz 1, nos começa a trazer Plano Nacional de Prevenção, framework, conjuntamente com o Pan American Health Organization, conjuntamente com todos os stakeholders de cuidado na Aruba. Me está somente agradecido que por fim nos por atender a conferência aqui. Está conhecido que na Aruba nós não temos a comunidade mais saudável, nós comunidade sofre roupa de malestar crônico e o tema principal da conferência está com nós como governo, basar e manejo conjunto com o Evelt de cuidado na Aruba por raça, para percurar, para ter uma comunidade mais saudável, uma comunidade que participa mais ativamente na atividade desportiva, para assim nos por baixa a mortalidade e naturalmente baixa a pressão eventualmente riba e gasto de AZV, que ultimamente botawak com mais e mais gente, tabira diabético, mais e mais gente, tabira paciente de dialise, hópita sofre de pressão alto, hópita sofre de problema na cardiovascular, que é uma bonita conferência, que ainda tem panel também, a dona na opinião, que conosco junto, se nos traga outro, por raça, para ter uma comunidade mais saudável. Que não como projeto-coordinador de Fundação Diabetes Aruba, então a nossa papia sobre a diabetes care na Aruba, mas também voral o projeto que nós temos que chama PRISMA, que está enfocado no manejo próprio de diabetes tipo 2. A reação que eu entusiasma, voral com o panel de discussões que nós temos, que é interessante para escutar tudo diferente. Opinião e observação, para também recomendação de tudo diferente pessoas que têm público. O mensagem está que nós temos que enfocar a nossa saúde. Se eu tenho problemas de saúde e NCDs, ou se eu não tenho parte de prevenção disso aqui, e que nós temos que enfocar em coisas pequenas que nós podemos fazer. Por isso, coisas pequenas que de hoje para amanhã não sentimos maneira nada, derivo anos, arriba 10 anos, arriba 20 anos, está fazendo uma diferença grande para a prevenção, para também o manejo de diferentes NCDs. There is a way of incentivizing them to start producing healthier, because this is habit. And we just heard an example. Detergent is not expensive, but I know people personally in my life that they keep on buying those things. They like the colors, the odors, and they keep on buying it. So there's a part of behavior, human behavior related to this, and that would be an angle to sort of start changing things. Ya, hay esa que eigenlijk algo ya hopi bon por sobre asina enanan, botin tour grupo natura stakeholders na den zor sector, ku por sinta junto e asina eigenlijk tende un di cada otro ki conosta base con ele, por sobre hopi biha mita pensa ku botin diferentes zor sector tu gente trabajando banda di otro. Arriba na mesmo isla, ando agora aqui ta en momento onde ku diferentes stakeholders nan por bin junto, ando asina enanan. Ya, hinka nang input tambe, din kiko nang ta pensa, ye bon ta ku minister tambe ta take, ike po skucha tambe di tourzor sector, kiko ta nang idea nang over di salut. Ta papia hope di e parte di prevenção, paso ya ta inang bukier ta, nos tur hende sa ku prevenção ta mas barata ku cura, anto e parte inang anosta hunga ya, manera bom mesa menciona un rol hope importante, anosta e first line, nosta erste line, e sonan ku ta bing, ku ta wak e paciente, e por tackle é problema nang de biaha. Então, de mesmo roceia e nana também recomendação da papi com algo quer bem rica mais placa de prevenção. Também minha raça é pergunta dos que tempo tá pensar para vai seguir reforçar e POH. Nós tá comprando e nós tem hopi begrip que a stop que é aplicado de POH para via de problema de COVID. Nós usa que já a CFM será spar. Nós tá comprando esse aí, pero me tá querer que já a economia de Aruba a peca basta acaba e agora aqui
quita ora per nos ersigi, hasi epe grupo di POH mas grande, nos tabata mas grande, nos abir un tiki mas chiquito, e te importante pa sigi que a upleading, pa sobra enanta na onda, kuta bai traha ribe parte di prevención, voral pa e malesa nan crónico, qual nos tin e promes speaker ku a papi di NCD san, e seita un rol, enanta un rol hopi importante ku e POH nan ta hunga dengele.